Bom dia, tudo bem? Prof, Oi. quando você puder, você pode ligar para mim e me dar um oizinho? Ah, sim. Assim que finalizar essa aula, eu já entro em contato com você, tá bom? Tá bom, obrigada. Tá, de nada. Olha só, então vamos começar a nossa aula de hoje. Vamos lá? Então, ó, hoje nós vamos fazer as páginas 50, 51 e 52 do nosso book. Mas antes nós vamos orar, tá bom? Nós vamos orar e depois a teacher vai dar umas orientações sobre algumas atividades que a gente vai ter, certo? Então vamos lá, feche seus olhinhos e vamos orar. Querido Deus, muito obrigado por mais um dia que o Senhor está nos dando, pela vida, pela saúde. Obrigado também pela semana que está começando. Que o Senhor esteja ao nosso lado, nos abençoando e nos protegendo e que nada de mal nos aconteça. Fica conosco, pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, vocês viram que agora a teacher tem uma tela aqui igual do nosso book? Olha só que legal, né? Agora a gente pode ver a nossa atividade aqui para a gente fazer também. Então, nós vamos começar com a página 50, tá? Nós estamos falando sobre o quê? A family. Ah, a teacher falou que ia dar o recadinho, né? Vou deixar lá para o final da aula, tá? Ó, a family, this is my family. Nós estamos falando sobre a família. Então, nós já vimos ali, ó, grandfather, o vovô, né? Grandmother, a vovó. O father, a mother, né? O pai, a mãe, o brother, a sister. E nós vamos aqui agora, nós temos ali, ó, no exercício 6, read and check. Leia e marque. Tá? Então, ali, ó, nós temos lá, ó, na letra A está dizendo o quê, ó? This is my grandmother. This is my grandmother. Esta é minha avó. É a avó mesmo, aquela que está ali do lado? Yes or no? Yes. Então, nas respostas ali, ó, nas alternativas, nós temos yes, she is. Sim, é ela. Ela é a avó. Ou no, he's not. Não, ela não é a vovó. Então, você vai marcar um X na alternativa que está certa. Então, ó, this is my grandmother. Ela é a vovó? Yes, she is. Então, eu vou marcar um X lá no yes, she is. A gente está vendo que é a vovó pelo desenho ali, né? Da vovó, certo? Vou provar que página. Oi, meu amor, 50. Entrei Na agora. 50. 50, ó. A gente vai colocar aqui no cantinho, tá? Ó, do ladinho aqui, ó. Ok? Na letra B, ó, this is my father. Quem que é o father? Quem que é o father? É o pai. E isso, mas aquele ali é o desenho do papai? É o vô. Então, ó, yes, he is or no, he's not. This is my father. Yes or no? No, he's not. Esse não é o papai, esse é o vovô, né? Então não é o father. Então eu vou marcar lá no no. No, he's not. Não, ele não é o papai. Na letra C tá dizendo, ó, this is my brother. This is my brother. Este é o meu irmão. Este é o irmãozinho mesmo que a gente sempre vê lá nos desenhos, no nosso book? Yes, he is. Sim, é ele mesmo. Então eu vou marcar um X no yes. Yes, he is. Sim, é ele. Ou ele é, né? Ele é o meu irmão. Na letra D, this is my grandfather. This is. O que que é grandfather? É pai, né? Avô. Avô. Isso, mas esse é o vovô? Não. Não, então eu vou marcar o X aonde? No, Não. he's not. Não, ele não é. This is my grandfather? No, he's not. Não, não é ele. Aquele ali é quem? O Pai. father. Yes, é o father. O papai, né? Na letra E, ó. This is my sister. Esta é a irmã? Yes Sim. or no? Sim. Yes, she is. Sim. Não, É a irmã. Sim, ela é a irmã. aí o Mater também tá assim. Muito bem. E na letra F?
This is my mother. This is my mother. Esta é a minha mãe. É a mamãe mesmo? Sim. Yes, she is. Sim, é ela. Isso mesmo. Yes, she is. Muito bem. Você viu que lá embaixo, na nossa página ali, ó, nós temos um don't forget, que é um não esqueça, né? Para a gente relembrar lá. O que? I. O que é I? Eu. He. Quem que é he? Ele, né? He. Ele. She. Quem que é she? Quem que é she? Ela. Deixa a teacher apagar aqui os nossos. Ó. I. Eu. I. He. Ele, menino. She. Ela, menina. You. Você. You. Você. Nós dizemos you para você. Ou também, quando nós usamos you, podemos estar falando você ou vocês também, né? Aqui é você. Por quê? Porque está falando de uma pessoa só, né? Você. We. O que, que é we? Nice. Nós. Nós. E they. É quando eu estou falando deles, eles, né? They are. Eles são. Certo? Então, nós usamos dessa forma, ok? Vamos para a próxima página, onde nós temos uma cena aí diferente, olha só. Uma story, story time, né? É uma história. Mas que será que é essa história, hein? De médico. Que será que está acontecendo aí nessa historinha? Você já viu? Olha lá. Pela cena aí, o que, que você imagina que esteja acontecendo? Pelos desenhos. Alguma coisa aconteceu com a vovó. Isso, a gente está vendo ali a família, um hospital, né? Alguém chegando no hospital e vimos a vovó. Isso mesmo. Então, olha só, o que, que está dizendo lá? Ela está dizendo assim, ó. Let's visit grandma at the hospital. Vamos visitar a vovó no hospital? Yes, mom. Yes, we like to help. Sim, vamos, mamãe. Nós gostamos... Nós queremos ajudar. E lá foram eles até o hospital. Então, a mamãe preparou uma cesta bem bonita, com coisas gostosas. Levou um livro, flores, e eles disseram, let's go, vamos lá. Chegando no hospital, foram visitar a vovó. You are welcome, grandma. Olha só, vovó, você é tão querida por todos nós. E a vovó disse o quê? Thank you. Obrigado. Você com certeza já deve ter passado alguma situação parecida como essa, não? Né? O que, que você fez? Às vezes foi visitar alguém, né, que estava precisando de ajuda. Tem algumas palavrinhas que são bem importantes que a gente precisa usar. O quê? O thank you, né? As palavrinhas o quê? Sorry. You're welcome, seja bem-vindo, estou feliz em ter você aqui, de nada, né? You're welcome, nós usamos tanto para dizer assim, you're welcome, seja bem-vindo, ou também nós usamos you're welcome para dizer assim, de nada. Se alguém fala assim, thank you, você diz, you're welcome, obrigado, como se fosse um muito obrigado para mim, né? Então, nós usamos algumas palavrinhas. E a família estava ali visitando a vovó e ela ficou feliz e agradeceu pelo presente que ela recebeu. Certo? Então, nós devemos sempre lembrar de algumas palavrinhas para nós agradecermos também, né? Para sermos educados, gentis com as pessoas. Um thank you, sorry, me desculpe, né, por alguma coisa. Please, por favor. Né? São palavrinhas que a gente deve usar no nosso dia a dia, né? Para a gente demonstrar também o nosso carinho com alguém e também o nosso cuidado e o nosso respeito e a nossa educação, certo? Então, ali, eles foram visitar a vovó e a vovó ficou muito feliz e agradeceu pela visita e pelo presente.
Ok? Vamos lá, então, virar a nossa página lá para a página 52. Olha só. Lá na 52, o que será que a gente tem lá? Olha só, é o birthday. De quem será que é o birthday? Lembra que a gente já viu o birthday? Do irmãozinho. Do Eric. Lembra que a gente viu lá no começo da nossa unidade o birthday do Eric? O aniversário do Eric, que ele fez lá num parque, né? Lá no playground, junto com os seus amigos. A mamãe preparou algumas comidinhas gostosas. E agora nós vamos observar a imagem para nós respondermos aqui algumas perguntinhas que nós temos aqui. Então, olha só. I am 5 years old. Eu tenho 5 anos de idade. Então, o Eric agora já fez 5. Então, olha só. Olha lá o desenho. O que a gente está vendo lá? Os amigos. A família. E a família reunidas na hora de cantar o quê? O parabéns, o happy birthday, né? Eles estão cantando parabéns para o Eric. E ali nós temos os meninos, as meninas, temos as pessoas adultas, temos as crianças. E agora nós vamos contar quantas pessoas nós estamos vendo nessa imagem. Então, ó, lá na letra A está dizendo assim, ó. How many people do you see? Quantas pessoas você está vendo? Pessoas, no total. Quantos tem lá? 14. 14. Então, vamos contar. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 14 pessoas nós temos lá. Então, você vai colocar... 14, ok? Muito bem. Letra B. How many boys? Quantos meninos? Não é só os meninos crianças, mas são os meninos que a gente vê ali, ó. Os meninos que estão lá. Quantos meninos a gente tem? Ó, na verdade, são os meninos ali que estão em volta da mesa. Só os meninos mesmo, dos amigos do Eric. 7. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, são 6 meninos que nós temos. Não vamos contar o vovô e o papai, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 meninos contando com o Eric, né? Então, how many boys? 6 boys. E agora, how many girls? Quantas meninas a gente está vendo ali? How many girls? Let's count. Ó, 1, 2, 3, 4. How many girls? 4 girls. 4 girls. We can say. And how old is Eric? How old is Eric? Quantos anos tem o Eric? Quantos ele está fazendo? 5. 5. Então, vou colocar aqui, ó. 5. Pronto. Ok? Na letra E, está dizendo o seguinte. What are the colors of the balloons? Quais são as cores dos balões? Então, a gente está vendo balões espalhados aqui na cena, certo? E nós vamos ver as cores. Tem balão blue? Tem blue lá? Sim. Você está vendo algum balão blue? Sim. Yes. Sim. Então, vou marcar um X no blue. Tem balão orange? Tem. Orange? Tem. Okay. Tem. Não, não tem orange. Não tem orange. Tem balão red? Sim. Red? Yes, tem o red, ó. Vamos marcar aqui, ó. O blue tá aqui, o red aqui, tem outro blue aqui, né? Ó, blue aqui, red, certo? Tem balões brown, marrom? Não. Não. No. E green? Sim.
Tem green? Sim. Yes, yes. Tem green aqui, né? Ó. Tem green, green. Green aqui. Ó, aqui tem um red e um blue também. Green, nós temos. Tem algum black? Sim. Yes, ó. Tá aqui o black aqui, ó. Tem um balão black. Nós temos ali balões yellow? Sim. Yes, yellow, ó. Yellow, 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 yellow. E tem balão pink? Não temos balões pink. Isso aí, certo? Ok, então agora nós vamos ali para nossa última parte ali, que é o Happy Birthday. Todo mundo conhece essa música do Happy Birthday, não conhece? Sim, é a música que a gente canta o quê? No aniversário. Happy Birthday to you. Tem alguém que está fazendo birthday essa semana? Não. Não? Ninguém está fazendo birthday essa semana? Já fez? Então, já olha só. Ó, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Cadê o nome daqui? Não tem o nome. Happy birthday to you. Então, aqui a gente vai colocar o nome de quem? Eric. No, it's your name. É o seu nome. Você vai colocar o seu nome como se estivesse cantando parabéns para você. Então, você vai colocar aqui o seu nome. Ó. Eu vou colocar o meu nome aqui. Ó. E você vai colocar o seu aí. Vai colocar lá Nicolas, vai colocar Daniel, Sofia, Ana, Isa, Sara, quem mais? Laura, Brenda, né? Davi. Ana Clara. Então, você vai colocar o seu nomezinho lá. E esse é o Happy Birthday. It's okay? Okay. Então, olha só, vocês viram que hoje nossas atividades foram bem tranquilas, né? Bem fáceis. Na semana que vem também está fácil, estão todas fáceis, tá? Então, ó, agora a teacher vai dar o recadinho para vocês. É, na aulinha do Eclass, a teacher já postou hoje a nossa aula do Eclass, tá? Já está lá com essas mesmas atividades que a gente fez aqui, está lá para quem não conseguiu acompanhar a aula. E também, lá nós temos uma atividade de aprendizagem que vocês já receberam o cronograma de vocês. Lembra que vocês receberam o cronograma de atividades? Lá com certeza a mamãe e papai recebeu lá o cronograma de atividades de aprendizagem. Então, assim, no bimestre passado, vocês lembram o que a gente fez de atividade que a teacher pediu e que vocês tinham que tirar foto e mandar lá para a teacher no Eclass? Lembra o que era para fazer? Era para fazer uns bichinhos de papel? Isto mesmo, para fazer um bichinho da fazenda, né? Um bichinho da fazenda que você ia fazer com materiais recicláveis, né? Então, ó, recebi um monte de bichinhos bonitinhos lá, uns carneirinhos, vaquinhos. Cavalos, tudo feito com rolinho de papel, com caixinha de leite. Então, essa era a atividade do bimestre passado. Isso mesmo, Isol, porquinho, isso mesmo. Mas nessa semana, neste bimestre, e essa atividade que a teacher colocou lá agora, você tem que fazer entre hoje até sexta-feira. Não pode passar de sexta-feira, tá? Até dia 21, que está a data para colocar lá. Nós estamos falando sobre o que nessa nossa unidade, nesse bimestre? A gente está falando do quê? Que a gente falou bastante aqui, até agora. Sobre a family, a família. Então, a nossa atividade vai ser sobre a família. O que você vai fazer? Em uma folha,
de papel A4, que é essas folhinhas brancas que a gente tem. Você vai desenhar ou colar uma foto da sua família, tá? Então você vai pegar uma foto da sua família e você vai colar lá. E aí você vai ter que identificar cada pessoa que está naquela foto com o um nomezinho, né? Não é o nome, só o nome da pessoa, mas também o grau de parentesco, que é o quê? Se é meu pai, se é minha mãe, se é minha avó, se é minha tia, se é meu Mostrou irmão, se é minha irmã. que Ok? página? Oi, meu amor. Não, essa é a atividade de aprendizagem que está no eClass, não é do livro, tá? Para você também, para você poder escrever lá quem que é a pessoa da família, você pode olhar no livro. Onde que você pode olhar? Você pode olhar lá na página, ó, que nós temos a família ali que nós acabamos de fazer, na página 50, que tem lá falando a grandmother, o grandfather, o brother, né? Você pode olhar ali também para você identificar as pessoas da família, tá bom? Como que escreve o vovó, como que escreve vovô, tá? Então você vai fazer isso. Essa atividade, você vai tirar uma foto, né? Vai tirar a foto da atividade para colocar no eClass para a teacher poder ver, tá? Então, se você quiser pegar uma foto que você tem aí, como você não vai trazer para entregar para a teacher, você pode até usar uma foto que você tem na sua casa. Você coloca lá na atividade, preenche bonitinho, cola ela ali, escreve os nomes das pessoas da família e depois você pode utilizar a foto de novo, colocar no porta-retrato, tá bom? Mas onde é que a Oi. gente vai pôr? Tipo, quando Oi? a gente fizer aula, onde é que a gente vai pôr? Colocar o quê, meu amor? Na foto ou Atividade? desenho assim? Isso, o desenho, o que que você tem que fazer? Você fez lá a sua folha, né? Fez o seu desenho aqui com a família, tal. A mamãe ou o papai ou quem estiver acompanhando você nas aulinhas vai tirar uma foto dessa atividade, tem que tirar uma foto e vai postar lá no eClass. Tem uma partezinha lá para você anexar, sabe, das atividades, né, que vocês já fizeram no semestre passado. Então é isso, vai anexar, tá bom? Então a teacher precisa dessa atividade até sexta-feira, tá? Para não passar e ficar gente que às vezes não entregou e esqueceu. Então, como é uma coisa bem fácil, bem simples, você pode fazer daqui a pouco, depois que acabar a aula da Prof. Cris, você pode fazer ali o desenho, se for mais fácil, né, para você fazer. Faz a sua família bem bonito, pinta ali a família e escreve lá: father, mother, né, o brother, me, eu, né, você, faz você também. E aí, coloca lá que a teacher vai ver, ok? Outra coisa também que tem lá no eClass de hoje, mas não é para todos, para apenas aqueles que precisarão fazer uma atividade de recuperação. Então, se você abrir lá o seu eClass e estiver escrito lá recuperação segundo ano, é uma atividade que precisa ser feita para mandar para a teacher, tá? Mas eu acredito que não tenha, alguns precisam fazer. Mas vai ser individual. Se você entrou lá e abriu, ai, prof, mas não está aparecendo recuperação para mim. Então é porque você não tem recuperação. Os alunos que vão fazer, eles já sabem que vão fazer e já sabem que está lá, então já foi mandado o bilhetinho antes para fazer, ok? Mas precisa ser entregue hoje. A recuperação não pode ser entregue amanhã ou depois. A data está lá hoje, tem que entregar hoje a atividade, ok? Então, pessoal. Hoje nós estamos finalizando porque foram muito tranquilas as nossas atividades, né? Bem fácil, nós vamos finalizar porque a Prof. Cris já está chegando também para continuar com vocês com mais coisas, mais atividades. Então, se tiver alguma dúvida da aula da teacher, da aula de inglês, atividade, às vezes você não conseguiu colocar no eClass a atividade. Manda mensagem para a teacher lá no grupo, né? Todo mundo está lá no grupo do Whats. Você pode pegar o contato lá da teacher, você pode mandar uma mensagem, pode mandar atividade para a teacher, que depois a teacher dá baixa no eClass, tá bom? Se você não conseguir anexar e tiver algum problema, para não perder a data, mas não deixe de mandar, porque é muito fácil a atividade para você deixar e, ah, eu vou fazer outra hora, outro dia, tá bom? Fala, Isa. Pode falar, meu amor. Eu posso desenhar só quem mora comigo? Isso, pode sim, não tem problema. Só identifica eles, tá bom? Aí você coloca lá quem que é quem, tá bom?
Pode falar, mãe. Oi. É, por favor, a Sofia me falou sobre alguma coisa que você falou sobre recuperação, eu não estava aqui. Pode repetir, por favor? Ah, sim. A recuperação, ela foi postada individual para cada um. Tá? Então, assim, são para aqueles que não fizeram atividade, que às vezes esqueceram de entregar alguma atividade ou não fizeram participação no Eclés no semestre passado, no bimestre passado. Uhum. Então, se você abrir o Eclés ali, vai aparecer uma pastinha, recuperação segundo ano. Se aparecer essa pastinha, é porque ela ficou para recuperação. Mas já foi mandado um bilhete anterior, né, com os alunos que precisariam fazer. Então, eu acredito que a Sofia não. Acho que ela não está, pelo menos na parte de inglês, eu não fiz recuperação para ela. Tá bom? Mas é só para os alunos que precisaram, porque tem que fazer hoje e entregar hoje já. Tá bom? Ok, pessoal? Então, vamos finalizar. Vamos ver se a Prof. Cris já está. Ah, eu estou. Não estão me vendo, mas eu estou. Ah, está aí. É que eu estou vendo só uma telinha ali, sem... É, hoje nós estamos divididas. Né? Ah, agora sim, estamos vendo. Assim? Estamos vendo você. Yes. Tudo bem, meus queridos? Então, ó. Bye, bye. See you next week. Bye, prof. Até a semana que vem. Bye, bye. Obrigada, Aline. Bye, bye. Até a semana que vem. Bye, bye. Bye, bye. É, tá muito próxima. E aí, meus anjinhos? Como é que vocês estão? Bem. Tudo bem? Fim de semana de vocês? Foi bom. Que bom. Então vamos já começar, né? Já que a teacher começou hoje. Já vamos. Alguém quer tomar uma aguinha? Antes, prof, dá um minutinho. Pronto, eu vou tomar água. Vai, meu amorzinho, pode ir. Tá. Um tá lanchando. Né, Daniel? Tudo bem, Aninha? Ó, o Pedro hoje tá dando para ver você, né, Pedro? Que bom. Meus amores, antes que eu me esqueça, hoje eu deixei lá, tô deixando, as atividades avaliativas. Tá com a data de hoje, mas daí tem 15 dias para fazer, tá? É, matemática eu vou colocar mais tarde, coloquei por enquanto lá arte, junto com religião, ensino religioso. Matemática até a tarde a prof coloca, tá bom? Mas não deixem para fazer na última hora, que daí fica corrido, né? Acumula, vão fazendo, né? Já que tem 15 dias. Prof! Vou fazendo aos poucos. Oi, meu amor. É qual página? Agora? É 16. 1 e o 6. Tá. Português. Tá. Acho que eu sei. 16. Pronto. Acharam aí? Ai, que quentinha, Sara. Ó, então, hoje a gente vai encerrar o assunto parlenda, né? Que é um assunto tão gostoso, né? Mas a gente vai encerrar hoje esse assunto. E para encerrar, na página 16, está ali, agora é a sua vez, né? Vamos ver se vocês decoraram algumas parlendas aí, ó. Na 1, está dizendo o que ali, ó? Acompanha a leitura ali com a prof. Existem muitas parlendas na cultura oral brasileira. Não existem muitas? Vocês viram, né? Tem um monte. Organize as palavras em destaque e descubra alguns tipos de parlenda. Então, ó. Ali as crianças estão brincando, né? Que parlenda que é essa que elas estão brincando ali? Quem sabe? Ninguém conhece essa parlenda de pular corda? Eu conheço a parlenda do mestre, eu chamo assim. Como é? Canta então. É, o mestre bateu em minha porta e eu abri. Um, dois. 4, 5, 6, 7. Ah, é? Eu conheço do outro jeito. Conheço assim, ó. O mestre bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule num pé só. Senhoras e senhores, dê uma rodadinha e vá pro olho da rua. Muito bom.
Só que, na verdade, é o homem, né? Mas parlendo é assim mesmo, muda algumas coisas. Então, ó, ali embaixo da imagem, tá falando assim, parlendas para... Esse tipo de parlendas é para o quê? Que tá ali misturada? Pular corda. Tá misturado ali. Tá o lar, o pu, o da e o cor. Né? Só que, na verdade, a palavra vai ser pular corda. Deixa a prof escrever aqui também. Ó. Pular. Espacinho. Corda. Então, essa brincadeira dessa parlenda serve para pular corda, brincar de pular corda. Vocês podem escrever aí na linha abaixo, tá bom? E ao lado ali, ó, quem conhece essa parlenda? Essa é mais fácil, né? Eu conheço. Conhece, né? Unidunite, salame, mingue, o sorvete colore, escolhido foi você. E tem também outras formas de cantar, de brincar também. Ali, ó, parlendas para, tá escrito colheres. Ali. Colheres. Que é colheres? Colheres. Mas será que... Ah, se começar pelo ex, depois o co, depois o ler, é escolher. É uma parlenda de escolher, ó, para escolher quem que vai ser, né? Então, ao lado ali, escreva escolher. Escolher. Tá bom? Separar aqui. Agora, as últimas duas, vou deixar vocês tentarem fazer sozinhos aí primeiro. Tem os que falam aí muito rápido a resposta, né? Mas não conte ainda, tá bom? Deixa os amigos pensar um pouquinho. Descobriram aí já? Sim. As duas já? Sim. Nossa! Deixa eu tirar o som aqui. Todo mundo já descobriu as duas? Eu já. Querem que espere um pouquinho? Sim. Vou falando só a primeira, então. Aí embaixo ali da pular corda, né? Qual parlenda que é essa? Bão, balalão, senhor, capitão. Não me lembro o restante, quem sabe? Moça bonita do meu coração. É essa também? Que tem também outra forma, né? Então, essa parlenda. Parlendas para o que ali? Quem descobriu? Tarkan. Qual que é o correto? O nome certo? Cantar. Tá ao contrário, né? Tá. O tar, depois, o primeiro é can... Depois o tar. Então, ó, cantar. É, já descobriram a última aí também, né? A última. Um, dois, feijão com arroz. Essa você já sabe bastante, né? Três, quatro. Feijão no prato, um fala outra feijão, alguma coisa aí. Essa parlenda é para o que que tá escrito ali? Divertir. Então, ali ao lado, pode escrever. Divertir. Divertir. Divertir, tá bom? Bem fácil, não é? Quem já terminou aí, vai fazendo sozinho, tentando fazer sozinha dois aí, que a gente já vai ver. Tá, que tem rápidos. Ao lado.
Qual o significado da palavra xadrez? Mateus. Era uma vez o gato xadrez. Era uma vez o gato xadrez. Mesmo capítulo de xadrez. Não, eu tô falando. Qual é o significado da palavra xadrez? Porque o gato era xadrez. O gato era xadrez. Obrigada. Podemos ler a dois, então? Davi Grando quer perguntar? Liga o microfone, então, Davi. A prof teve que fechar o microfone. Liga, Davi Grando, só. Diga, amor. Aqui eu ia terminar, mas o lápis quer sair a ponta toda hora. É, amor. Vê se a mamãe tem outro lápis aí para te arrumar. Tá bom? Deixa lá, então, rapidão. Ó, a dois diz assim... Observe a capa do livro ao lado. Olha, que capa de livro é essa? Que a prof leu para vocês, né? Só que eu não li no livro, né? Era uma vez um gato xadrez. Agora, A. O que está perguntando ali na A? Qual o significado da palavra xadrez? Ó, se você olhar no dicionário, xadrez tem mais que um significado. Né? Quem que sabe? Qual o significado que pode ter xadrez? O que, que pode significar a palavra xadrez? Liga o microfone, quem sabe. E aí? Tem que ligar o microfone para falar. O que, que significa, o que quer dizer a palavra xadrez? Duas cores. As cores, tá. Como que é a cor xadrez? Ela é o quê? Duas cores juntas em quadradinhos pequenos. Quadriculado. Então, não necessariamente tem cores, né? Mas é quadriculado. Só que no dicionário, sabia que tem outro significado a palavra xadrez? Alguém descobriu quando foi... Quer dizer, quando foi não, que é agora, né? Ah lá, o Nicolas vai olhar no dicionário? Então, eu vou dar um tempinho aí, se for rapidinho aí para olhar no dicionário. Tem que ir lá na letra X, que tem outro significado. Quando achar, você pode ler aí, tá, Nicolas? Ó, enquanto o Nicolas procura ali, ó, vamos lendo a B, então, ó. Marque a situação em que essa palavra tem o mesmo sentido da capa, ó, ali nos quadradinhos embaixo da letra B. Vamos acompanhar a leitura ali? Primeiro quadradinho está escrito o quê? O menino é campeão de xadrez. Será que essa capa do livro ali tem a ver com essa frase? A segunda frase, a polícia levou os bandidos para o xadrez. Será que tem a ver com a história do livro? Quer dizer, o significado da palavra xadrez no livro? Ou Marina ganhou uma saia xadrez. Qual dessas frases você acha que combina mais? Que tem a mesma situação assim da... Era uma vez um gato xadrez. Maria ganhou uma saia xadrez. Isso, Marina ganhou uma saia xadrez, né? Porque a saia xadrez é quadriculada. É igual ao gato. O gato xadrez não é quadriculado? Por isso... Tá? Então vai marcar o xizinho na última opção, no último quadradinho. Ô, prof, eu achei. Então leia, Nicolas, pra gente. Xadrez. Jogo sobre um tabuleiro de 64 casas em que se fazem mover 32 peças. Ah, ó. Só um pouquinho. Já terminou a do jogo? Ó, então, ele já descobriu o primeiro significado da palavra xadrez, que é um jogo de tabuleiro, né? Não tem um jogo de tabuleiro que chama xadrez? Agora leia o próximo, Nicolas. Pode falar mais alto, amor. Hã? Só esse mesmo. Só esse? Ah, tá. É xadrezar. Tá, que depende do dicionário. Tem dicionário que tem o significado de todos. O que quer dizer? Porque xadrez, ó, tem, né, o significado pode ser um jogo. Pode ser também que a gente fala que é a cadeia, quando leva os bandidos. Tem pessoas que falam xadrez,
na cadeia. E tem também o xadrez, que é do quadriculado, uma roupa quadriculada, alguma coisa quadriculada. Então, vocês viram? Uma palavra, às vezes, pode ter vários significados, tá bom? Ah, na letra A tem que escrever quadriculado. Vocês escreveram? Quadriculado? Na letra A, da número 2, ó, escreva lá. Quadriculado. Tá bom? Ô, Laura. Oi. É, desculpa, eu não tenho falado quando você ligou pra minha mãe. É que eu tava na casa da minha tia Vera. Ah, tá, tudo bem. Coisa linda. Então, vamos para a próxima página. Só virar o livro assim, ó. Página 17. Coitado, o Matheus hoje tá pra lá e pra cá. Ó, número 3. Organiza as palavras das frases a seguir e descubra o que tá escrito. Então, ó, vocês vão tentar fazer sozinhos, tá? A primeira frase tá ali. É uma frase, só que as letrinhas estão misturadas. Tenta descobrir ali e escreva nos quadradinhos. Tá bom? Daqui a pouco a gente corrige, mas tenta aí fazer sozinho primeiro. Prof, em qual página? Oi, amor. A página 17. 17, a próxima. Só virar o livro. Você está fazendo atividade, Ana? Você já fez? Liga o microfone, gatinha. Depois. É, amor? Você prefere? Mas presta atenção, então, tá bom? Isso, ó. A primeira palavra tá assim, ó. Are. Será que é uma palavra? Are? Não, é ar. Ar, será? Mas ar só tem duas letras. Era. Era. Ó, começa pelo E, R, A, vai virar era. Tá bom? Agora a segunda, tenta descobrir aí, ó. Tem uma dica aí que se eu der vai ficar muito fácil. Né? Se você observar bem, ó, tem uma ordem aí, que na hora você vai descobrir, tem uma ordem aí. Eu já descobri. É, não conta ainda, não conta. Ah, tá bom, pode contar qual que é então a dica. Era uma vez um gatinho. Não, não é para contar a frase. Qual que é a dica? Como que dá para descobrir fácil? Se olhar de que jeito? Se olhar de trás para frente. De trás para frente, ó. As palavras estão ao contrário. Se você ler de trás para frente, começar da última para a primeira, você vai descobrir as palavras. Tá bom? Agora ficou mais fácil, né? Ainda mais que a frase do textinho, né, do gato maltês, daí tá na memória já de vocês, fica mais fácil ainda. Oi, amor. Acho que o fone tá bugando, daí fica falando alguma coisa daqui que eu não sei falar, daí fica bugando e não consigo ouvir direito. Você não tá ouvindo direito pra falar? É, daí fica cortando. Tá cortando um pouco? Ixi, amor. Você, o restante estão me ouvindo bem ou tá cortando também? Não, tô ouvindo bem. Então, alguma tá coisa aí, Laurinha. Às vezes? Ah, então não sei. Deve ser por causa do fone, porque quando ele liga, ele fala inglês. Ah, tá. Pode ser. Ó, então, vamos lá? Qual que é a primeira frase? Quem sabe? Hã? Pode falar. Era a primeira palavra. Depois? Uma. Uma. Depois? Vez. Vez. Depois? Um. Gato. Gato. O que mais? Maltês. Maltês. Então, essa estava fácil, né? Era uma vez um gato maltês. Já descobriram a segunda frase? Mãe.
tirar. Eu fiz a de cima ainda, agora vou fazer o de baixo. Tá, então vai fazer de baixo, então. Daqui a pouco a gente vê. Tocava. Doce, eu já fiz. Tu mesmo. Tá feio, Sarinha? A gente já vai corrigir, tá? Vamos esperar só alguns ali fazer. Pra... Vá. Fácil, tá? Vá. Só um pouquinho. Piano. Calma, Daniel. Vai fazendo, então. Vai escrevendo. Quem já terminou, vai lendo aí a 4 aí que a gente já vai ver, tá? Leia em silêncio aí no pensamento. Consegui o lápis, Davi Grando? Sim, amor? Uhum. Então vamos lá. Qual que é a primeira palavra aí? Tocava. Qual que é a segunda palavra? Piano. Piano. Depois? E. E. Falava. Falava. O quê? Francês. Francês. Muito bem. Ótimo. Agora ali na 4, ó, acompanhe com a profe aí a leitura. Leia a parlenda a seguir e pinte as palavras de acordo com a legenda, ó. Legenda. Verdinho. S com som de Z. As palavras que tem S com som de Z tem que pintar de verde. E vermelho, S com som de S. Tá? Vamos ler ali então. Qual a parlenda que é essa? Chuva e sol, casamento de espanhol. Sol e chuva, casamento de viúva. A primeira palavrinha, chuva, não tem S, né? Sol. Não. Tem S com som de S. Então tem que pintar que cor? Vermelho. Então a palavrinha aí, sol, ó, S-O-L, pinte de vermelho. Tá bom? Oi. Espera um pouquinho que eu tenho que pegar as cores aqui do meu estojo. Isso, é vermelho e verde. Agora o Z. Pronto. Então, eu... É o sol de vermelho, porque tem som de S, tá bom? Vou colorir a palavra sol. Ó, na primeira linha, o primeiro versinho. Sol tem som de S, pinta de vermelho. Bom? E na segunda linha, ó, segundo versinho. Casamento. Tem S aí? Tem, né? Esse S tá com som de S ou Z? O som. Casa. Sim. Z, né? Então vai pintar de verde. Então, ó, na segunda linha aí que tá escrito casamento, pinte essa palavra casamento de verde. É pra colorir toda a palavra? É, toda a palavra. Agora ali, ó, espanhol também tem S. Espanhol. Esse S que tem o S, é som de S ou de Z? S. S também, né? Só que muda um pouquinho, faz S, mas também é o som do S. Então vai pintar o espanhol de vermelho. Tá dando umas falhadinhas mesmo aqui hoje, viu? E de novo lá embaixo, sol, né? Vermelho de novo. Chuva não tem S. E de novo casamento, ó. Que vai pintar de verde o casamento de novo. A última linha tá de novo casamento, não tá? Pinte de verde. Ó, ali, a dica de leitura, a casa sonolenta. Vamos ver se no final da aula dá tempo da prof. ler essa historinha para vocês. Se não der, eu deixo... É muito divertido, né? Eu deixei lá no Eclés essa historinha, tá bom? Em vídeo.
Por que que é legal? Porque é sobre o que a gente está estudando, não é? A história dessa, da casa sonolenta. Ó, ali no então, vamos ali fazer a autoavaliação ali, ó. Número 1. Tá vendo ali onde estão as estrelinhas? Vermelho, amarelo e verde? Então vamos ver ali embaixo, ó. 1. Entendi que palavras que rimam combinam no som e não necessariamente na escrita. Você entendeu que para rimar não precisa ser escrita igualzinho o final dela? Que o que importa é o som? Você entendeu isso? Sim? Se você entendeu, faz o xizinho ali no verde. Se você não sabia, eu tinha esquecido, põe no amarelinho aí, né, para reforçar mais. Agora, na 2, ó, observei que a letra S pode representar mais de um som. Vocês perceberam isso? Observaram? Que o S pode representar mais que o som? Com certeza, né? Então, pode marcar o xizinho no verdinho também. E a 3 está falando assim, ó, compreendi que algumas palavras que indicam a origem das pessoas, lembra lá, nacionalidade, de onde veio? Ou objetos terminam com es? Lembra? Francês. Né? Uhum. Então, X também no verde. Tudo ali no verdinho, que acho que todo mundo entendeu isso, né? Muito bem, meus queridos. Então, agora a gente já pode ir para a matemática. Hoje a gente vai começar a ver em matemática medidas de massa, página 155, no azul, 155. Agora é lá quase no final do livro, tá? No azulzinho, 155. 155. É, 155. Vou colocar aqui a página. Já achou? Ó, 155. A gente já fez? Não. Já fez, já? Já fazer trabalho. 56. Todos acharam? Sim? Eu já fiz toda essa página, já. Já fez, mocinha? Então você vai ver, tá? Vai acompanhar, então. Ótimo, Sarinha. Ó, na 20 lá em cima, ó, então é medida de massa. Como assim medida de massa? Será que é massa de pão, massa de bolo? O que que vocês acham que quer dizer isso, medida de massa? Massa? É. Lembro. Massa de massinha? O que que vocês acham? Ó. É de pizza. De pizza? Massa de pizza? Na verdade, essa massa... Massa de quilos. De peso, né? De quilos. Isso mesmo, ó. Já estudamos que existem instrumentos específicos para medir grandezas diferentes, né? A gente já viu sobre medida de comprimento, né? De tempo. Cada medida dessa não usa um instrumento específico, né? Medida de comprimento é a fita métrica, a trena, outras coisas, né? Medida de tempo, relógio, calendário. E agora a gente vai ver para quê, ó, qual o instrumento que utiliza para medir a massa, né? Quer dizer, o peso das coisas. Ó, observando ali. Então, o que está acontecendo de estranho na cena? Nessa cena? O que vocês estão vendo de esquisito ali? Sofi. Oi. Aqui. Que isso, amor? É, ah, que legal. Eu sei aquela brincadeira. Esqueci o nome, mas é bem legal, né? Mãe fez um pra mim. É legal, muito bem. Ó, então, o que vocês estão observando aí, Sara? De esquisito aí nessa cena aí, você que já fez. Na imagem 20 ali, ó. O que que tá de estranho ali, Sarinha? Que ali não dá para medir o peso dele nem a altura. Exatamente, olha ali, é para saber o peso, onde que ele ficou, ao invés de ficar na balança? Dentro do balde. Por isso que tem os instrumentos certos para cada medida, não é? Ó, então vamos ali na 21. Complete os espaços com as palavras leve ou pesado. Então, para medir a massa, nós utilizamos qual instrumento de medida? Balança. Que tem a balança que é para pesar pessoas e tem a balança para pesar alimentos, não é? Que a gente vai ver agora dos alimentos, ó.
Então, agora vocês vão ter que completar com leve ou pesado. Ó, A. O prato com a jaca. Ó, tá vendo ali, ó, na balança? Tem a jaca de um lado e do outro lado a laranja. O prato com a jaca está mais leve ou mais pesado que o prato com as laranjas? Leve. O que vocês acham? Leve. Será? Por que vocês acham que é leve? Pesado. Porque o pesado, ele fica... Lá em cima? Não. Pesado. Ah, isso, é o contrário. Quando, ó, vocês podem ver, quando vocês já brincaram naquela gangorra com os amiguinhos? Se o amiguinho é mais pesado, no balanço, né? Na gangorra que chama, né? Se o amiguinho é mais pesado, ele não fica lá embaixo e você vai lá pra cima? Então é a mesma coisa com o balanço, né? Então, quando fica lá embaixo, ó, quer dizer que é mais pesado. Então, na letra A, pode escrever pesado. Pesado. Nossa, parece que eu... Na letra A, tá? Pesado. Agora a letra B. O prato com os tomates. Ó, ali do lado tá tomate, outro lado, cocos, né? Então, esse prato com os tomates, onde tá vendo o tomate, está mais leve ou mais pesado que o prato de cocos? Mais leve. Ah, por quê? Ó, o coco foi lá embaixo, né? O tomate tá mais leve, foi lá pra cima. Então, a B é leve. Oi. Aonde tem guarda isso? Matheus. Ó. Então é só letra A e letra B. Pesado e leve, tá bom? Agora vamos ler ali a tirinha, ó. Leia a tira do Garfield. Todo mundo já escreveu? Então vamos ler ali, ó. Hora de ver quanto peso... Peraí. Hora de ver quanto peso você perdeu. Ah, então o Garfo estava fazendo um regime, ó. Tinha que ver quanto peso ele perdeu. Suba na balança. Ele falou assim, o quê? Espere. Ele correu lá, voltou. O que que ele fez? Fique calado e me pese, ok? O que que o Garfo fez? Ele foi lá e se depilou. Ó, a letra A tá perguntando agora. A atitude do Garfield o ajudou a diminuir seu peso? Será que ele ficou mais leve depois que ele tirou o pelo? Pode ser que sim, pode ser que não, né? Eu acho que não mudou muita coisa, né? Não deve ter mudado nada praticamente, porque o pelo não pesa quase nada, né? Aqui é a resposta pessoal. Se você acha que sim, escreva sim. Se você acha que não, escreva não. Tá bom? Na letra A. E na letra B, qual que é a pergunta ali, ó? Qual é o instrumento mais usado para medir a massa ou o peso? Qual que é o instrumento, então, que mais se usa? A balança. A balança. Sabe por quê? Às vezes, quando a gente não tem balança, a gente faz uma estimativa, né? A gente pega na mão assim, ó, e tenta, né? Ah, esse parece que tá mais pesado, esse tá mais leve. A gente sente na hora de pegar, não sente? Amanhã a gente vai fazer uns treinos assim na aula, pra gente ver, tá? Qual que tá mais pesado, qual que... Só com as mãos. Mas o instrumento correto, né? A balança. É a mesma coisa pra medir. Quando a gente não tem um instrumento adequado, a gente usa o palmo, né? Que vocês aprenderam, o pé, o passos. Só que se tiver um instrumento adequado, tem mais certeza, né? Então a B escreva ali, balança. Com C cedilha no final, balança, tá? Ó, escreva lá. Balança. Lá na letra B. Da número 22. Quem já escreveu já pode virar a página. A gente já vai fazer as três páginas hoje. Oi. Escrevi errado bem no último. É, por isso que é comum mesmo. Cecidinha tem som de S também, né? Já tá acabando minha tinta. Nossa, que tinta que acaba rápido. Isso é porque eu não escrevo tanto. Então, é, virem a página 156, lá na 23. Vão lendo aí.
Então, isso daqui é só para a gente marcar o xizinho, né? Segundo as imagens das duas balanças, o que pesa mais? A, uma banana ou B, uma manga? O que vocês acham que pesa mais? A manga. A manga, todo mundo concorda? Mas observando essa imagem, como que dá para saber que é a manga? É porque olha, a manga... De conta que você não sabe que a manga é mais pesada. Só olhando a imagem, como que dá para saber? É a página, prof. Porque tem a mais próxima, negócio... amor. 156. Tem mais o quê, Nicolas? Tem mais... Sabe esse negocinho que tá... Ah, os pezinhos, então, né? Então, tem mais. É, exatamente, ó. Tem a mesma quantidade de banana, a mesma quantidade de manga, né? Ó, 5 bananas, 5 mangas. Só que o peso ali, ó, a balança tá reta, né? Quando tá reta, que tem o mesmo peso de um lado e do outro. Só que ali na manga tem muito mais pezinhos do que do lado da banana. Não é verdade? Então, ó, pode marcar um X na letra B. A Sara parece que tá comendo manga? É, Sara? Olha que coincidência. Isso mesmo, parabéns, comendo fruta. É pra ver quanto pesa. Manga tá mais leve. Uhum. Oi, Davi. É na letra B que você vai marcar o X. Uma manga pesa mais que uma banana. Tá bom? Ó, no número 23, na letra B. Você marcou o Xzinho aí na letra B? Sim? Agora, no clique ali, ó, vamos ler o clique. O quilograma é a unidade padrão para medir a quantidade de massa. O metro não era a unidade padrão para medir o comprimento? Então, para medir a massa, né, o peso, é o quilograma. A gente fala quilo, mas o correto é quilograma. Seu símbolo é o kg. Ó, o metro, o símbolo não era m? Para quilos é o kg. E, ó... O K tem que ser maiúsculo e o G minúsculo, para ficar correto, tá? Um quilo é igual a quantos gramas ali que tá? Quem sabe que número que é aquele ali, que tá o sinalzinho de igual? Ó, um tem três zeros. Que número que forma será? Quem sabe? Um com três zeros. Um quilo. Será que é um quilo só? É um quilo, só que um quilo é igual a quantas gramas? Esse G é gramas. Um zero, zero, zero é mil. Então, um quilo é a mesma coisa que 1.000 gramas, tá? Lembra lá que um metro é a mesma coisa que 6 centímetros? Só que agora é 1.000 gramas, tá? Agora vamos ali no 24. O peso, não, o que pesa mais? As uvas ou os pacotes de arroz? Olhando ali, agora é uma balança digital, né? Essa é mais moderna, né? Que a gente vê mais hoje em dia. O que está pesando mais ali? As uvas ou os pacotes de arroz? Tá óbvio, né? O arroz. O arroz, com certeza. Quanto que está marcando o arroz ali, ó? 10 quilos. E a uva? 5 quilos. Né? Ó, tem dois pacotes de 5 quilos de arroz que dá 10 quilos. Então, pode marcar o X na letra B. Os pacotes de arroz. Prof. Oi, amor. Sabe a uva aqui na página? Ah. Tem uma coincidência, estou tomando suco de uva. Ah, é? Olha lá, a Sara comendo manga e você uva, muito bem. Agora é um probleminha, ó. Não vou dar resposta se ninguém dá também, para ajudar os amigos a pensar um pouquinho, ó. Vamos ali no probleminha, no 25. Nadson nasceu com 3 quilos. Faz de conta que você nasceu com 3 quilos. Atualmente, aos 9 anos, ele pesa 31 quilos. Ó, ele nasceu com 3, só que hoje em dia ele tem 31. Agora ali, ó, hoje, quantos quilos ele está mais pesado em relação a quando nasceu? Então, ó, ele nasceu com 3 quilos e hoje está com 31. Então, quer saber quantos quilos ele engordou, né? Não fale a resposta, tenta descobrir aí, daqui a pouco a gente vai ver. Ó, tá falando alto aí, Nicolas. Os amigos vão ouvir, fecha o microfone, então. Você pensa alto, daí pode. Então, quer saber quantos quilos ele está mais pesado, quantos quilos ele engordou, né? Desde quando ele nasceu até 9 anos de idade.
Como será que dá para resolver esse problema? Alguém já descobriu, mas não fala a resposta ainda. Tadinho do Matheus, hoje tá dando dó. Hoje emagrece. Isso, usa os dedos se precisar, cálculo mental, né? É uma continha que tem que fazer. Será que é continha de quê que tem que fazer para descobrir? Hã? Ih, tá falhando. Sim. Oi, amor. Terminei. É? Você fez continha de mais ou de menos para descobrir? É, de menos. Alguém fez continha de mais para descobrir? Consegui. Não é demais. Não, pode ser de menos, tanto faz. O importante é chegar no resultado. Mas de menos é mais fácil. Quanto que deu seu resultado, Sara? 28. Também. 28. Quem deu outro resultado? Oi, Laura. Eu fiz continha demais e o meu também deu 28. Ah, quem mais? Quem que deu um resultado diferente? Ninguém? Eu dei a Brenda? Ô, Sara, como que você descobriu que deu 28? Como que você fez esse cálculo? Explica, né? Como que você descobriu? 31 menos 3. Isso! Ó, a Sara, ela descobriu pela subtração. Ela pegou 31 quilos que ele tem, né? Com 9 anos, menos 3 quando ele nasceu. Ó, 31 menos 3, 28. E a Laura foi demais e chegou também ao resultado. Como que você fez, Laura? Liga o microfone. Eu contei na cabeça, mais fácil para mim. Tá vendo? Ó, então, cada um tem uma maneira, né, de resolver o problema. Excelente, é 28 mesmo, gente. Então, ó, hoje, quantos quilos ele está mais pesado em relação a quando nasceu? Está 28 quilos mais pesado. Engordou um pouquinho, né? Tá falhando muito o áudio de vocês para prof. Ó, então, lá vocês podem escrever. Está... Quem não colocou nada ainda, tá? 28 quilos. Opa, comecei com a caixa alta, terminei com cursiva. Ó, vou colocar aqui, então, o símbolo do quilo, lembra? KG. Está 28 quilos mais pesado. Ponto final. Oi. Enquanto vocês vão copiando, ó, vamos vendo ali embaixo quem terminou, ó. Na linguagem popular, dizemos que medimos o peso e não a massa, né? A gente, difícil falar, ah, vou medir a minha massa. Não, a gente fala o quilo, né? O peso. Também usamos a palavra quilo no lugar da palavra quilograma. Sempre que for ao supermercado, fique atento às medidas que aparecem nas embalagens. Essa é uma maneira de saber quanto estamos comprando daquele produto. Então, muitas vezes, você olha assim... Dois produtos. Ah, esse tá mais barato. Só que daí você não prestou atenção quanto pesa. Às vezes um pesa 500 quilograma, o outro pesa 1 quilo. Então, tem que ver isso, né? Por que que... Será que compensa, né? Conforme vocês forem crescendo, vocês vão vendo. Que às vezes compensa levar outro que é um pouquinho mais caro, porque ele tem mais quantidade, ele pesa mais. Não é verdade? Então, ó, vamos para a última página para a gente encerrar. Na página 157 agora, tá? Alguém tá precisando que a prof espere um pouco? Prof. Davi, quer que a prof espere? A Brenda? Prof.
prof. Não vai, Brenda, prof, espera um pouquinho. Não? Oi, Isabela, pode falar. Quando a gente já tiver acabado, eu posso orar? Pode, meu amorzinho, pode sim, com certeza. Ó, então vamos ler lá em cima, 26. Sigam aí a leitura. Pedro organizou os pacotes de farinha de acordo com a indicação a seguir. Ó, então ele organizou ali a primeira pilha ali, menos de 1 quilo, esses pacotinhos. Do meio tem 1 quilo e o último mais de 1 quilo. Agora a gente tem que completar ali a tabela. Ó. Ah, complete o quadro com as informações que estão faltando. Então, a primeira coluna é o peso, né? Menos de 1 quilo. Quantidade de pacotes. Então, olha ali a quantidade. Conte quantos pacotinhos tem ali na pilhazinha que está escrito menos de 1 quilo. Quantos pacotinhos que tem? Prof. Oi, amor. Você tá falando mesmo? É que o meu computador aqui resetou. Ah, é na página 157 agora, 157. A gente tá ali na tabelinha, tá? Ó, ali a pilhazinha que ele montou ali, ó. Menos de 1 quilo, do meio a 1 quilo, e a última pilha de alimento é mais de 1 quilo. Tá vendo aí na plaquinha, Daniel? Sim. Agora tem que responder ali, ó, as informações ali na tabela, ó. Peso, menos de 1 quilo, quantidade de pacotes. Você vai contar quantos pacotinhos tem ali onde está escrito menos de 1 quilo. Entendi. Tá? Alguém já descobriu quantos tem? 14 pacotes. Tem menos um pouquinho. É que é ruim de contar, né? Vai riscando com o lápis que é mais fácil. 13? É, 13 pacotinhos. Então, menos de 1 quilo tem 13 pacotinhos, tá? Então, pode marcar na tabelinha ali, ó, na primeira linha, o número 13. Vou escrever aqui do jeito que tá aí, ó. Quantidades... de pacotes. Então, ó, a primeira linha, que é menos de 1 quilo, o número 13, tá? E 1 quilo, tem quantos pacotes? Quem que já contou aí? 7. 7, esse tá mais fácil, né? 7. E mais de 1 quilo, já contou todo mundo? 10. Isso, então ficou assim, ó, 13, 7 e 10. Menos de 1 quilo, 1 quilo, mais de 1 quilo. Isso. Podemos ler a B? Sim? Sim. Então vamos ler ali, ó. Coloque o dedinho em cima para ler e acompanhar a leitura. B. A pilha com mais sacos de farinha é aquela que possui sacos de A, menos de 1 quilo, B, 1 quilo, ou C, mais de 1 quilo? Qual que tem mais sacos? Menos de 1 quilo. Então, faça um xizinho na letra A. Menos de 1 quilo. Menos de 1 quilo tem 13 pacotes, né? Então, marca um xizinho na letra A. Davi, tá acompanhando, amor? Precisa de ajuda? Não? Agora a C tá perguntando assim, ó. Qual é a pilha mais pesada? Qual que vocês acham que é a pilha mais pesada? Que tem menos de 1 quilo, que tem 1 quilo, que tem mais de 1 quilo? Mais de 1 quilo. Mais de 1 quilo. Apesar que a pilha que tem mais pacotes, ó, tem 13 pacotes. Nem por isso quer dizer que é mais pesada, não é? Então, ó, porque é mais quantidade, só que cada pacotinho tem menos de 1 quilo, né? Por isso que ele pesa menos, mesmo tendo mais. Então, ó, na C a gente pode escrever aquela com pacotes de mais de 1 quilo. Posso pagar isso daqui?
Prof. Oi. Teve mais de um quilo só. Pode ser também. Quem não escreveu nada ainda, ó, na C, escreva assim. Aquela. Mas aí a gente vai ser falando. Com mais de um quilo. Ou pacotes mais de um quilo, tá bom. Mais de um kg. O G. Aquele Gzinho do minúscula. É assim, né? Tá? A C pode escrever ali, então, isso. Então, amanhã a gente vai continuar vendo sobre isso, tá? Só que daí vai ser atividade no caderno. E eu vou trazer, vou tentar ver se eu consigo uma balança. Se alguém tiver uma balança em casa de pesar alimentos, daí dá também para usar na hora junto, tá? Mas não precisa a mãe comprar, nada disso, tá, gente? Só quem tiver, sim, ou alguém conhecido que não é difícil conseguir, tá? Então, ali tem uma curiosidade no Você Sabia, ó. As ilhas Seychelles, perto da costa africana, é um lugar de raríssima beleza, com suas águas mornas e transparentes, tartarugas gigantes e grandes corais. São consideradas um dos destinos mais ecologicamente corretos do turismo mundial. Além disso, lá encontramos a maior semente do mundo, na mata nativa. Encontra-se as palmeiras com o coco do mar. Seus frutos ultrapassam 0,5 metro de altura, chegando a pesar 30 quilos. Imagina, gente, uma semente com 30 quilos? Né? Bem pesada. Tá bom, gente? Então, hoje, português e matemática é só. Ah, antes que eu me esqueça, hoje eu deixei lá também a letra K, né? Para vocês treinarem no caderno de caligrafia. Tá bom? Oi, meu amor. Eu ganhei uma pulseira. Você ganhou uma pulseira? Que legal, de quem? Da minha prima. É? Vamos treinar, então, a letra K? Alguém tá com aquele pote ainda de areia, Nicolas, farinha, açúcar? Aquele lá da massinha? Massinha também, ótimo. Bro. Oi, meu amor. A minha, amanhã ela já lavou. Já lavou? Já botou. Tudo agora. Bem, Davi. É, sim, dá pra você treinar com massinha depois também, tá? Massinha, minha. Ah, é, ó, tá novinha, né, Sara? Usar um pouco essas massinhas, né? Então, ó, a letra K maiúscula, né? Vamos começar com a letra K maiúscula. Deixa a prof. Oi. A prof falou pra treinar caligrafia. Não, não precisa. Pega lá. É, quem quiser, a mamãe deixar, tá, amor? Depois você faz, então, com calma, tá, Sara? Se a mamãe deixar. Ó, então vamos ver lá. A letra K maiúscula cursiva, ó. Ela começa assim, não é? Com um pauzinho assim, ó, em pé. Daí, ó, como que tem que fazer? Ela vai começar de cima de novo, vir aqui e abaixar, ó. É quase igual a caixa alta. Quase igual. A diferença é que ela dá uma voltinha assim, ó. Ela fica mais redondinha. Tá? A letra K maiúscula. Ó, fazer mais uma vez. Faz assim um risquinho. E uma voltinha. Coisa errada. É? Agora, a letra K minúscula, ela é um pouquinho mais complicadinha. Tá bem fraco, meu pincel. Pronto. Não dá, tá horrível. Ó, a minúscula agora, ó. A minúscula. Oi? É a mesma coisa, só que pequena? Ó, a letra A minúscula? Não. Não é não, ó. Olha aqui. A letra K minúscula, ó. Você faz um L. Tá vendo assim? Depois, gente, vocês vão voltar aqui e fazer um Rzinho pequenininho encostado nela, ó. Peraí. Deixa eu melhorar isso. Tá. Ó, você faz um Lzinho cursiva. Daí aqui você vai fazer um Rzinho pequenininho. Ó, assim é a letra K
Minúscula. Tem uns que fazem diferente, né? Mas o mais comum é esse daqui, tá bom? Ó, faz um Lzinho, baixa, e um Rzinho pequeno. Tá mais difícil essa, Daniel? Não, eu disse que tava difícil porque eu pus a letra K no meio, K grande no meio, e daí a outra eu pus bem no canto. Ah, tá. Agora que se quer, olha aqui. Aham. Uhum. Isso. Isso mesmo. Só puxar mais assim depois, ó, o Rzinho pra cá, tá bom? Mas lá no caderno de caligrafia dá para vocês olharem lá. Então, meus amores, ó, a historinha do da Casa Sonolenta, vocês vão assistir lá no Eclés, tá bom? É bem divertido. Ela é aquele... Sempre esqueço o nome certo. Tangolomango, lembra lá? Tem um desenrolar também da história, bem legal. Daí vocês vão decorar também, tá? É sobre uma casa que todos tinham sono, né? Por isso que é a casa sonolenta. Porque as pessoas queriam só dormir, mas daí no final da história acontece uma coisa lá bem legal. Daí vocês assistam lá que amanhã a gente discute sobre a história então, tá bom? Combinado? Então vamos orar, a Isabela que vai orar então, né, Isabela? Então vamos fechar os olhinhos. Oi, amor. Posso fazer um agradecimento? Claro, boneca, pode falar. Agradecer pela chuva. Verdade, né, Laura? Mas que venha mais, né? Ainda precisa de mais ainda. Mas já deu uma aliviadinha, né? Pelo menos no ar, né? O ar já não tá tão seco. Então, feche os olhinhos, então. Pode orar, Isa. Isabela? Eu não tô ouvindo. Isa, você tá falando já, amor? Vocês estão ouvindo a Isabela, criança? Só eu que não tô ouvindo. Não, eu não tô ouvindo. Não? Eu não tô ouvindo ninguém. Fala alguma coisa, Isabela. Fala oi. Oi. Agora deu para ouvir. Então vai de novo. Desculpa, Isa, que a gente não tava te ouvindo, tá? Pode orar. Obrigada por essa aula e obrigada pela chuva também que o Senhor nos deu. Amém. Que você proteja todos os meus amigos e a professora. Amém. Jesus, amém. Amém. Oh, que coisa mais linda. Beijos, meus queridos. Oi. Olha aqui. Ah, ótimo. Isso mesmo. Prof. Parabéns. Oi, Sara. Alguém quer falar?